Imagina você lendo seu livro ou assistindo sua série e um robozinho deixando o chão da sua casa limpo. Aplicação no dia a dia. Existem atributos bem interessantes. Cercas digitais estabelecidas no software ou com barreiras digitais. Sensor de obstáculos e escadas. Autonomia de bateria para limpeza de um apartamento médio. Aspiração e locomoção em diferentes tipos de pisos. Configuração para automação de ligar e desligar. Siga o nosso perfil para ver mais dicas.